Eu acho que vocês ainda não perceberam com quem estão a lidar, pois não. Pedro não vai dar dinheiro. Nem números. Nem coisa nenhuma. Tu não és nada delicado com os teus piropos, pois não? Não. Delicado não é um adjetivo que me descreva, não. Não és delicado em nada. Gosto disso.